Uma ótima noite para você que está chegando com a gente. Obrigado pela audiência, pelo carinho. Sejam bem-vindos. A partir de agora, a nossa informação para você, as atualizações pelo estado de Mato Grosso e também pelo município de Paranatinga. Para você que se liga conosco, obrigado pela audiência, pelo carinho. A gente traz para você, a partir de agora, as principais notícias no seu giro de informações pela plataforma digital do Facebook. Você que está nos acompanhando, já comenta e também já compartilha a nossa transmissão desta quinta-feira, 1 de outubro. E outubro, logicamente, né? Outubro Rosa para você que tá ligado com a gente, mês de prevenção ao câncer de mama. Olha aí que legal, viu? E também, ó, todas as atenções aí para as mulheres, né? Mês de outubro, não só no mês de outubro, mas durante todo o ano, mas o mês de outubro fica um pouco mais bonito com o mês de outubro rosa. E aí, logicamente, né, todos os cuidados com o câncer de mama, viu, mulheres? Ótima noite para vocês. A partir de agora, começa o nosso giro de informações pela tela da TV Paranatinga News. Então tá aí, né, para você que tá chegando conosco, manda o seu boa noite, manda aí também no bairro, aí da onde quer que você esteja nos assistindo nessa quinta-feira. Também, a partir de agora você interage conosco no nosso WhatsApp, o 396304, para que você interaja conosco, mandando a sua sugestão, a sua Pergunta também a sua denúncia, a sua reclamação no município de Paranatinga. Você que tem problemas aí na rua, da, da, da sua casa, no bairro, e é, quer encaminhar para a nossa equipe, fica à vontade aí no nosso WhatsApp, tá? É, você pode enviar fotos, vídeos, a gente vai analisar e trazer na próxima edição do nosso Giro, beleza? Para você que está chegando com a gente, já estamos ao vivo lá na nossa plataforma do Facebook. Você compartilha e deixa aí o seu recadinho, porque a gente vai direto ao município de Primavera do Leste com o boletim epidemiológico desta quinta-feira. São 400 e 52 casos ativos em Primavera do Leste, 420 pessoas estão em isolamento domiciliar, 25 na enfermaria, 7 na UTI, tendo recuperados 3.600, um total de 86% e 88 óbitos em Primavera do Leste. Então, de ontem para hoje, mais dois óbitos registrados no município de Primavera do Leste. Os casos não param de subir também no município vizinho, né? Pessoal que está ligado com a gente, a gente traz também as informações do município de Paranatinga, o boletim epidemiológico desta quinta-feira. São 24 pessoas aguardando resultados, tendo monitorados 204 pessoas, positivos 1.722, negativos 1.179, recuperados 1.352, somando 78%. Na UTI, uma pessoa e na enfermaria, três pessoas, segundo as informações, 30 óbitos registrados no município de Paranatinga. A gente traz também as informações pelo estado de Mato Grosso. São cento mil vinte confirmados neste dia primeiro de outubro, cento e cinco recuperados, 708 e oito internados. 15.278 em isolamento domiciliar, 3.479 óbitos registrados em Mato Grosso, tendo leitos disponíveis pelo SUS 189, somando aí 58% da taxa de ocupação de leitos no estado de Mato Grosso. Obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho, você que está conosco aí. Obrigado. Você vai comentando e compartilhando a nossa transmissão, vai mandando o seu boa noite aí, que daqui a pouquinho a gente bate um papo ao vivo com você na nossa tela do Giro. Vamos saber como fica a previsão do tempo para esta sexta-feira. Será que chove na região centro-oeste? Você vai saber as informações aí com as informações Larissa Magalhães. <music> Nesta sexta-feira, uma massa de ar seco ainda vai influenciar grande parte da região centro-oeste do país. Apenas no noroeste de Mato Grosso, o sol vai brilhar forte pela manhã e chove em forma de pancadas a partir da tarde. Nos demais locais de Mato Grosso, em Mato Grosso do Sul, Goiás e no Distrito Federal, o sol predomina, não tem previsão de chuva e o ar vai ficar muito seco. No sul e sudeste de Mato Grosso, em Goiás, no Distrito Federal e em Mato Grosso do Sul, a umidade relativa do ar vai chegar em estado de emergência. Com índices abaixo dos 12%. Já no Nordeste de Mato Grosso e na região de Vera, a umidade relativa do ar deve chegar em níveis entre 21% e 30%. No extremo Noroeste de Mato Grosso, tem risco de temporais. Nos demais locais do noroeste do estado, tem risco de chuva com até moderada forte intensidade, o mas que deve ser isolada. Em Mato Grosso do Sul e em Goiás, as rajadas de vento podem alcançar até 70 km por hora nesta sexta. A mínima prevista em Campo Grande é de 24, a máxima é de 39 graus, mínima de 20 e máxima de 39 graus em Goiânia. Nos próximos dias, grande parte do centro-oeste tem pouca ou nenhuma chuva prevista. Apenas no noroeste de Mato Grosso os volumes de chuva não devem ultrapassar os 20 milímetros acumulados. Então tá aí, né? Previsão de chuva aí em algumas áreas do Mato Grosso, mas muito calor por aí, né? Vamos saber como fica a previsão do tempo também para o município de Paranatinga. Você que está chegando com a gente, Renan, abre lá para nós, por favor. É, máximas de 41 amanhã sexta-feira mínima de 23 não há probabilidade de chuva chuvas na nossa região segundo as informações do clima tempo apenas no dia 13 de outubro segundo as informações do clima tempo né mas tudo pode mudar se tratando aí da natureza né infelizmente as chuvas vem diminuindo aí diminuiu bastante no ano de 2020 até agora não há previsões de chuva aí, segundo as informações para você que está chegando com a gente, 19 nesta quinta-feira, Renan, abre lá o Facebook para a gente, por favor. Lá no nosso Facebook, você vai comentando e deixando aí o seu boa noite, igual o Marcelo Gomes. Boa noite, pessoal de Paranatinga. Estou aqui em Rondonópolis, sempre assistindo o programa. Ô, Marcelo, obrigado pela audiência, pelo carinho. Marcelo sempre acompanhando as nossas edições, junto com a gente também. Pessoal lá de Matupá. É, o João Celeste, boa noite, tudo bem? Sou de Matupá, no Mato Grosso, o João Celeste. Ô, João, obrigado pela companhia pela audiência. Pessoal ligado com a gente aí, sejam bem-vindos. Vamos às informações desta quinta-feira. Você que está conosco nos acompanha aí pela nossa plataforma digital do Facebook. Olha, números de incêndio no Pantanal, segundo as informações, cresce sete vezes maior do que no ano passado, comparado o mês de setembro, segundo as informações do governo do estado. O número de focos de incêndio em setembro de 2020 foi sete vezes maior que a quantidade em setembro do ano passado. Foram 5.859 focos de incêndio, de acordo com os dados do Instituto Nacional de Pesquisas. Em setembro de 2019, foram 800 focos de incêndio. No mesmo mês, em 2018, a quantidade ainda foi menor, registrando apenas 406 focos no Pantanal Mato Grossense. Já foram registrados mais de 11 mil focos de incêndios no Pantanal Mato Grossense nesta quinta-feira, dia 1. O número é 10 vezes maior do que no mesmo período do ano passado, quando se compara janeiro a setembro, onde foram registrados 1.147 focos de incêndio. Os incêndios no Pantanal Mato Grossense já devastaram aí mais de 2,5 milhões de hectares, sendo 311 mil somente nas últimas duas semanas, o que representa 17% da área total queimada. Os dados são do Instituto Brasileiro de Meio Ambiente, o IBAMA, o Previo Fogo, em parceria com o Laboratório de Aplicações de Satélites Ambientais. Então. Para você que está chegando com a gente aí, as informações sobre os focos de incêndio que infelizmente não param, né? É, houve uma chuva na semana retrasada, né? Quase em todo o estado de Mato Grosso, em alguns pontos, inclusive no município de Colíder e na região, também houve tempestade nesta semana, é, mas. O, a chuva que veio a cair também no Pantanal Mato Grossense não foi suficiente para apagar os focos de incêndio e o pessoal ainda continua lá, né? O Corpo de Bombeiro e toda a equipe aí responsável, é, inclusive forças é, federais estão no local também apagando os focos de incêndio, tentando apagar, né? Porque há mais de. Três meses quase, esses focos de incêndio vêm tomando conta de todo o Pantanal, tanto no Mato Grosso, também no Mato Grosso do Sul. Para você que está nos acompanhando, deixa eu dar um recadinho, Renan, abre lá o nosso WhatsApp, por favor. É, você que está ligado com a gente, lá no nosso WhatsApp tem ali uma utilidade pública da Aviação Novo Horizonte. Atenção os moradores de Paranatinga e também região, né? A Aviação Só nas, é, Novo Horizonte informa que a partir. Na próxima segunda-feira, dia 2, no caso, é, sexta-feira, né, amanhã, retornaremos com um novo horário aí para a capital, Mato Grossense. O carro com destino aí sai o seguinte, ó, de Paranatinga a Rondonópolis diariamente das 6 horas da manhã, Paranatinga capital, Mato Grossense, às 9 horas da manhã e também às 15 horas, às 3 horas da tarde, tá? Então, esses horários aí são às 6 da manhã para Rondonópolis e 9 horas e às 3 horas da tarde... Para o município, para a capital Mato Grosso. Telefone 984-25-1206, o telefone lá da Novo Horizonte para você entrar em contato aí com o pessoal para saber mais informações. Vamos falar aí do município de Paranatinga, o pessoal nos acompanhando. A Polícia Militar, uma ação aí da Polícia Militar envolvendo aí os policiais da Terceira Companhia do município de Paranatinga, fazendo uma ação aí bacana né? no mês das crianças. Estiveram hoje. É, no período da tarde aí, visitando uma família que precisava aí, de brinquedos para os seus filhos e você confere comigo aí as informações, inclusive a história aí que a polícia militar, né, os seus companheiros aí do Capitão Farias passaram no município. Na manhã de hoje, um grupo de. no WhatsApp, uma mãe. É, mandou uma foto de um brinquedo sendo uma cabeça de uma boneca, essa que aparece aí na tela do giro, espetada com um cabo de vassoura cortado, e começou a relatar das dificuldades financeiras que estava passando e que não seria possível nos dias da, no dia da criança dar presente aos seus filhos e solicitou ajuda. A terceira companhia da Polícia Militar de Paranatinga está fazendo a campanha para arrecadar aí os brinquedos justamente para serem entregues no dia das crianças. Ficamos comovidos com a situação e resolvemos entregar os brinquedos nesta tarde no endereço repassado pela mãe, essa que aparece na tela aí junto com as crianças, sendo quatro bonecas e também uma bola. Uma ação proativa que significa participar influir no progresso social, ser instrumento de ajuste das relações sociais e comunitárias, ir também ao encontro do cidadão, alcançar a mão antes lhe solicitem que lhe solicitem, perdão, e ainda ensinar técnicas de defesa social, espontaneamente sem requisição. A polícia militar está à disposição da população, inclusive as crianças também ganharam aí duas bicicletas aí dos policiais. Né, que estavam envolvidos aí nesta ação aí no mês das crianças. Né? A mãe aí, é, eu não vou lembrar o nome agora, mas é, relatou né, no grupo aí, que inclusive eu estava também, e aí o capitão Farias, junto com a sua guarnição, estiveram lá. Você viu aí a boneca que a criança brincava? E aí eu te falo a situação, né? Mês das crianças... E a campanha da Polícia Militar é muito importante, né? Para que você que tenha condições possa estar ajudando. Né? A Polícia Militar ainda está recebendo as doações. O Capitão Farias na semana que vem vem falar conosco aqui ao vivo sobre a, essa campanha de doações de brinquedos. E é, você que tem condições de estar ajudando aí na sua cidade, também aqui no município, possa estar procurando as, as empresas responsáveis, né? a, o pessoal que faz aí as campanhas para poder estar doando aquele brinquedo que o seu filho a sua filha já não usa mais, tá bom? Então ajude o próximo, faz muito bem ao coração e Deus retribui em dobro. 19:26. Pessoal que está chegando com a gente, boa noite. Boa noite é, para quem ali, Alaor, Alaor Silva. Boa noite, tô em Aí em Nova São Joaquim. Ô irmão, obrigado pela audiência, pelo carinho. Pessoal ligado com a gente aí, obrigado pela audiência aqui na nossa transmissão dessa quinta-feira. Robério Santos também com a gente. Boa noite, Robério. Obrigado pela audiência, pelo carinho. Eu vou para o rápido Break daqui a pouquinho, eu volto trazendo informações para você, inclusive uma informação do município de Paranatinga, onde um vereador estaria é, sendo aí é, inve investigado perdão, e também tendo aí. Possivelmente direitos políticos suspensos no município de Paranatinga. Eu volto em dois minutos. Para Natinga tem Creme Mania Sorvetes, o melhor açaí da cidade com três adicionais grátis, a partir de 10 reais. Além de mais de 10 combinações diferentes de sorvete para você aproveitar. Mix Bis, Avalanche Ovo Maltini, Milk shake de vários sabores, entre outros. Creme Mania Sorvetes, na Avenida Brasil, em frente à Praça Central. Peça já o seu delivery. 66984-398647. Creme Mania Sorvetes. Escritório Neves Contabilidade. Assessoria contábil, fiscal e tributária. Atenção produtores rurais. A declaração do Imposto Territorial Rural (ITR) 2020 já começou e segue até o dia 30 de setembro. Então não perca tempo. Procure o escritório Neves e evite multas. Os contadores Carlos e Rafael estão prontos para te atender. Na Avenida Bandeirantes, número 2.430. Fone 3573-2142 ou 99606-2142. Escritório Neves Contabilidade. Nova Era Nutrição Animal Representante Novanis Agroceres Tudo o que você precisa em nutrição animal Com sal mineral e proteico Rações para bovinos, equinos, cães, gatos e peixes Além de milho, milheto, quirela e farelo de arroz Pensou em nutrição animal? Pensou Nova Era Na avenida 15 de novembro, número 1113, bairro Vista Alegre Fone 3573-2879 ou WhatsApp 984450149 Nova Era Nutrição são animal uma nova era em sementes. Ótica Center Joias, as melhores lentes para o seu óculos de grau, as mais belas armações e óculos solares, relógios masculinos, femininos, joias em prata, folheados, aço cirúrgico e canetas Crown. Além de uma sessão de relógios, óculos solares e armações de até 50% de desconto, contamos com um exame de vista com um médico oftalmologista e parcelamos suas compras em até 10 vezes no cartão. Ótica Center Joias, na rua São Francisco Xavier, número 1269, no Centro. Fone 35731840 ou 984 3982 74 Então tá aí, né? Estamos de volta para você que tá ligado com a gente. Deixa eu falar para você também da Fratelli Pizzaria. Atenção, nesta quinta-feira você que quer comer. Aí, pizzas, variedades de pizza com qualidade também, aquele atendimento que você já conhece. No centro da cidade, na Praça Central, você conta com a Endinei com a Késia lá na Fratelli Pizzaria, contando aí com variedades de pizzas, macarrão caseiro, também porções, panquecas, entre outras variedades para você aproveitar, viu? Telefone para deliver também aí é o 996 E lógico, se você for lá na praça, tem que estar tá utilizando o uso da máscara também. Tá bom? Então, aproveite a Fratelli Pizzaria. 7 horas mais 30 minutos nesta quinta-feira, para você que está chegando com a gente, compartilha e comenta aí, manda o seu boa noite a gente, interage conosco na nossa programação, daqui a pouquinho eu mando um alô para você que está aí conosco. Porque antes a gente vai falar aí de informações, né? Informações que chamaram a atenção nesses últimos dias. É, e também já deixamos o direito de resposta. Se caso o vereador né, quisesse pronunciar, a gente está aí à disposição também. Olha, o Tribunal de Justiça mantém suspensão de direitos políticos de vereador condenado por pagar verba extra aos colegas. Os desembarcadores da 2 Câmara de Direitos públicos e Coletivo do Tribunal de Justiça de Mato Grosso negaram recurso ao vereador de Paranatinga, João Bosco de Arruda, e manteve a decisão que a condenou por ato de improbidade administrativa e suspendeu seus direitos políticos por cinco anos. A decisão é do último dia 23. O parlamentar impetrou com recurso de apelação contra a sentença proferida pelo juízo de prima... Da primeira vara, perdão, da comarca de Paranatinga, em abril de 2016, que nos autos da ação civil pública, contra o ato de improbidade administrativa proposta pelo Ministério Público Estadual, julgou parcialmente procedente o pedido e o condenou ao ressarcimento integral de dano no valor de R$ 9.387. Suspendeu seus direitos políticos pelo prazo de cinco anos e a proibição de contratação com o poder público e dele receber benefícios fiscais ou creditícios. Também direita ou, direta ou indiretamente pelo prazo de cinco anos e pagamento de multa civil no valor de R$ 15.000. Conforme a decisão do Tribunal de Contas do Estado, apontou... Que 22 irregularidades na Câmara Municipal de Paranatinga no exercício de 2002, período em que João Bosco presidiu o legislativo, e entre as irregularidades constam aí também a remuneração indevida da sessão extraordinária aos vereadores no valor de quatro mil reais, ausência do desconto de falta dos vereadores, caracterizando a aplicação indevida de verba pública no valor de 26 mil reais, ausência do desconto de parcela do INSS dos. De dois vereadores, entre outros. No recurso, João Bosco afirmou que a convocação da sessão extraordinária se fez necessária para atender o pedido do Poder Executivo, que as, de, que as demais despesas apontadas foram realizadas para amenizar as carências da comunidade e dos poderes públicos. O que não e também o não recolhimento da parcela do INSS de alguns vereadores foi amparada em decisão judicial. O vereador afirmou ainda que a convocação da sessão extraordinária se fez necessário para atender o pedido do poder Executivo que as demais né, que apontou ainda a ausência de razoabilidade na suspensão dos direitos políticos haja vista, que teria permanecido inelegível perante o TSE em decorrência da reno... reprovação de suas contas, segundo as informações. Segundo o recurso de João Bosco, foi requerido também a reforma de sentença para que a ação de improbidade seja julgada improcedente ou, subdiariamente, para que seja afastada a penalidade de perda dos direitos políticos, segundo as informações aí do Tribunal de Justiça, é o pessoal que está ligado com a gente. Obrigado pela audiência, pelo carinho. Então tá aí, né? A gente trouxe as informações do Tribunal de Justiça é, de Mato Grosso, aonde, segundo as informações, o vereador aí né, estaria com seus é, direitos políticos como vereador é, suspensos segundo verbas pagas aos colegas e também outras situações envolvendo na câmara municipal do município de Paranatinga como eu disse no início da matéria o vereador João Bosco também tem total disponibilidade e se quiser trazer alguma informação a gente está aberto aí para esclarecimentos as informações é do site vgnoticias.com.br vamos com mais informações antes Chamando um abraço ali para Maria. José tá ligado com a gente. Oi Maria. Boa noite. Obrigado pela audiência. Tá no bica d'água sintonizado com a gente aí na nossa transmissão. Obrigado pela audiência. Também o um Juradir ligado conosco, mandando boa noite. Boa noite para vocês aí. Sejam bem-vindos à nossa transmissão desta quinta-feira. Vamos com mais informações. Olha, secretário de saúde de Cuiabá foi afastado, né? E também, né? Segundo as informações sobre é, estaria ali passando a mão né, no dinheiro do Covid-19. Meu amigo, né, as vergonhas cuiabanas não param. Né? Primeiro é o prefeito, agora o secretário de saúde também, que já tinha sido inclusive é, denunciado né, no começo deste ano pelos vereadores da oposição e agora pede afastamento aí, segundo as informações, aonde a Delegacia Especializada de Combate à Corrupção, a DECOR, e também o Ministério Público Estadual, por meio do Grupo de Atuação Especial, o GAECO, e a 10 Promotoria da Justiça Criminal deflagraram na manhã desta quinta-feira a operação Overprécide para o cumprimento de quatro mandatos de busca e apreensão e afastamento cautelar do secretário municipal de saúde de Cuiabá, Luiz Antônio Poças. Nas investigações foi identificado elevado sobrepreço na aquisição do medicamento da Ivermectina. As ordens. Uma bosta, né? Voltou. Caiu. Então tá aí, né? Problemas na conexão com a internet aí. Complicado, né, gente? Difícil. Mas vamos lá. Pessoal que tá ligado com a gente, a gente tava falando aí. Sobre o secretário que apareceu na tela do giro aí, de Cuiabá secretário de Saúde agora ex-secretário de Saúde, teria é, identificado aí, né, o grupo do Gaeco identificou aí um sobrepreço de mais de 715 mil reais sobre a invermectina, remédio para o Covid-19 na capital mato-grossense, entre outros, né, meu amigo, vou te contar, viu? A Polícia Civil, o Gaeco estão aí, né, junto com a Polícia Federal também. Atrás aí de mais informações, inclusive, envolvendo o prefeito da capital mato-grossense, Manuel Pinheiros, em decorrência aí destas situações envolvendo aí o COVID-19. Abre o olho aí você, político, hein? Já pensou? Secretário de Saúde da capital mato-grossense, né, foi afastado aí pela justiça por sobrepreço no COVID-19. Hã? Bem... Então, tá aí né, gente? A gente vai tentando trazer para você as informações aí nesta quinta-feira. Infelizmente, problemas com a nossa internet aí nos estúdios da TV Paranatinga News. E a gente vai trazendo as informações para você que tá ligado com a gente, né? É, travou ali a nossa tela ali. Vamos trazendo mais informações. A gente estava falando do Covid-19, né, lá da capital Mato Grosso. Até isso os caras bota o olho morno, aí cai a internet também. Brincadeira. Vamos direto aí com as informações policiais. Você que tá ligado aí na nossa edição desta quinta-feira. Olha, uma menina de 12 anos liga para a polícia e denuncia o pai por estupro em Mato Grosso. Parece que virou rotina isso aqui, hein, Renan todo dia quase tem uma informação de estupro né? se eu não me engano, segunda-feira a gente trouxe uma de 10 anos, agora um homem de 36 anos foi preso nesta quarta-feira no bairro Cidade Alta, em Coniza meu amigo Olha, ele foi acusado de estrupar aí a própria filha de apenas 12 anos de idade. Cansada da violência sexual, ao final de mais um abuso, a adolescente ligou para a polícia e fez a denúncia. Segundo informações do, do boletim de ocorrência, a adolescente vinha há mais de três anos sofrendo com estupros. Após a ligação, uma viatura da Polícia Militar e o Conselho Tutelar foram até o endereço e localizaram o acusado. Ao ver os militares, o pai da menina ficou nervoso e agressivo. A mãe da vítima foi chamada pelos policiais e, distante do agressor, a adolescente confessou que quase todos os dias o pai ia até o seu quarto, deitava em sua cama, tirava suas roupas e passava a mão em suas partes íntimas. O homem foi preso em flagrante e encaminhado para a delegacia da Polícia Civil de Coniza. Meu amigo. Você vai lendo as informações e vai repunando, né? É... A revolta é muito grande. Você imagina o pessoal de Conis aí, né? Sabendo dessas informações aí. Com certeza o pessoal lá na região sabe quem é, né? Um homem de 36 anos. Ele foi preso, onde a filha de 12 anos estaria sendo estuprada pelo próprio pai. Aí em sua residência há vários dias, né? Ou meses. Meu amigo, bom de pegar um caboclo desse, dar um pau, né? Rastar aí no asfalto pelo menos umas 3 horas. Rapaz. Tanta mulher no mundo, cara, eu te pergunto, né? É, tanta forma, inclusive, de né, fazer né, as situações aí, pagando bem ou pagando pouco, pagando... Né, você consegue fazer a, a, o que tem que fazer e aí a pessoa vai lá e prefere fazer com a filha, né, a própria filha de 12 anos, com enteada, e assim vai indo, né? Olha, revoltante. Para você que está chegando com a gente, obrigado pela audiência, agradecendo a Thaís Meire estar tá conosco aí na nossa programação. Também a Creuza Marques ligada com a gente. Boa noite, sejam bem-vindos aí. Obrigado pela audiência, viu? A gente vai pedindo desculpa mais uma vez, a internet está oscilando, mas a gente vai tentando trazer para você as informações nesta quinta-feira. Eu vou para o rápido break e volto já já trazendo mais uma informação aqui na sua tela do Giro de Notícias. Para você que precisa de assistência técnica em celulares e tablets, é com a Melissa Celulares e Acessórios, especializada em celulares e tablets. Agora com uma super novidade: atendimento online e delivery, com duas lojas em Paranatinga, uma na Avenida Bandeirantes e outra na Avenida Brasil no centro da cidade. Telefone: 3573-1009 ou 98429-2544 ou 99603-1315. Assistência técnica em celulares e tablets é com a Melissa celulares e acessórios. O Espaço da Arte Personalizados agora está mais pertinho de você. O Espaço da Arte trabalha com mais de dez itens para você personalizar como você quiser. Canecas, taças, copos, almofadas, camisetas, chaveiros, lembrancinhas, convites e muito mais. Tudo para você personalizar como quiser. Agora também contamos com xerox, impressões, plastificação, encardenação, com o melhor preço da cidade e preços especiais para professores e estudantes. Espaço da Arte Personalizados. Rua Polônio Boré de Melo, 393, no centro, próximo ao Chopão. Telefone e WhatsApp 984 39 7056 Lanchonete e espetinho boi na brasa. Com espetinho simples e completo, lanches variados, porção de batata frita, sucos naturais e aquela cerveja gelada. E aos domingos, lasanha, frango e costela assada. Atendendo na Avenida Brasil em frente ao pronto atendimento, seguindo todas as normas do decreto municipal. delivery em toda a cidade com a entrega mais rápida e segura, com maior conforto para a sua família. Ligue 98458 1228 ou pelo WhatsApp 99649 nove 43. Lanchonete Espetinho Boi na Brasa. Então tá aí, né? Obrigado pela audiência, pelo carinho. Vamos seguindo a nossa edição desta quinta-feira, para você que tá chegando conosco. Olha também, para você que tá conectado com a gente aí, né? Promoções estão por vir aí com a Capacita em Paranatinga e você pode estar procurando aí o pessoal da Capacita para estar se qualificando a distância ou aulas presenciais também, né? Tudo em remoto aqui na Capacita na Rua Dom Pedro II no centro da cidade, bem na esquina com a escola Osvaldo. Telefone para contato aí para você entrar em contato com a galera é o 996864180 em Paranatinga. Deixa eu mandar uma boa noite aqui, pessoal que está chegando com a gente lá no Facebook. O Magoshi Bacairi, pessoal no, na Bacairi sintonizado com a gente aí, obrigado pela audiência, pelo carinho. A Joana Dark também mandou boa noite para gente, obrigado Joana pelo carinho, pessoal sempre nos acompanhando por aí, sejam bem-vindos. Você que está chegando também aí nos nossos Facebook, no nosso Facebook, perdão. Obrigado pela companhia, pela audiência. Olha, o Renan, a gente estava esquecendo, mas tá na tela aí, coloca aí a casa da criança aí, a gente esqueceu, conseguiu puxar aí? Se não tiver Puxa ali no WhatsApp ali. Amanhã, né, tem a reinauguração da Casa da Criança. É, e você que tá ligado com a gente aí, ó. Amanhã tem reinauguração com um delicioso café da manhã, lá na Casa da Criança. Você clica com o botão, é, isso aí, dá um zoom aí. Aí, ó. Lá na Avenida Brasil, 1228. Atenção, os amigos paranatinguenses. Amanhã tem reinauguração da Casa da Criança, na mesma Avenida Brasil, só que um pouco antes, ali ao lado da Cássia. Né? Era para frente, um pouco perto da Lotérica, agora elas retornaram ali para ao lado da, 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 da Cássia Ferramentas e estão com uma loja ampla e moderna para melhor te atender. Então, aproveita, viu? Você que precisa comprar aí o presente para a sua criança, para o seu bebê, vai lá na Casa da Criança. Reinauguração amanhã com um delicioso café, a partir aí das 8 horas da manhã, na Avenida Brasil 1228, Casa da Criança. Vamos dando sequência, o pessoal que está chegando com a gente, lá no assentamento Colorado, Marina Barbosa. Boa noite, Marina. Obrigado pela audiência, pelo carinho, sejam bem-vindos, pessoal, no assentamento Colorado. Obrigado pela companhia. Para fechar a nossa informação desta quinta-feira, a gente vai direto aí ao município de Chapada dos Guimarães. Gente, um caso que chamou a atenção e vem repercutindo em Chapada dos Guimarães, onde um jovem foi morto aí é, por policiais militares na rua. E você vai entender aí o caso e aí a gente vai bater um papo depois fazendo um resumo dessa história. Segundo as informações, esse jovem que aparece na tela aí de 23 anos foi morto pela polícia militar quando voltava da, da casa da namorada lá em Chapada dos Guimarães. Os policiais responsáveis pela ação afirmaram que Jonathan da Silva fazia manobras com a moto e não obedeceu a ordem de parada e que por isso atiraram. O tiro acertou a coxa direita do jovem próximo da virilha. Jonathan foi socorrido pelo SAMU, mas chegou no hospital da cidade já sem vida. Em nota, a Polícia Militar informou que a Corregedoria Geral está acompanhando o caso e que será instaurado o um inquérito policial militar para apurar a conduta dos policiais. A tia da vítima, Cida, contou aí a reportagem que a família acredita que os policiais tenham atirado a curta distância devido aos ferimentos. Isso é despreparo dos policiais. Se quiser parar, atira na moto, no pneu. Agiram como se o menino fosse o um marginal e apresentasse uma ameaça, ressaltou a tia. No boletim de ocorrência feito pela polícia os militares relataram que estavam dispersando pessoas na praça, em Chapada dos Guimarães, e que o jovem passou pelo local em alta velocidade, fazendo algazarras. Durante a tentativa de abordagem, segundo a polícia, o motoqueiro teria jogado a moto para cima dos policiais. No entanto, segundo a tia de Jonathan, ele saiu para levar a namorada em casa e voltava para a residência da família para dormir e trabalhar no dia seguinte. Segundo a família, o rapaz não tinha carteira de habilitação e estaria se este teria sido o motivo para para que ele não tivesse parado. E aí o corpo do jovem foi encaminhado também ao Instituto Médico Legal, o IML, em Cuiabá, para exames e foi levado também para Chapada dos Guimarães logo depois, onde foi velado na tarde de hoje lá em Chapada dos Guimarães. Que caso complicado, né gente? Primeiro a gente tem é a informação da polícia militar: onde o jovem estaria ali fazendo algazarras, manobras perigosas no centro de Chapada dos Guimarães, né? e a polícia estaria ali dispersando né? um pessoal que estaria em aglomerações na praça. E aí, esse Jonathan que apareceu na tela aí possivelmente passou pelo local fazendo essas algazarras e, ao dar ordem de parada, ele teria jogado a moto para cima dos policiais na tentativa de passar ali na ordem dos policiais e os policiais que estariam no local é, alvejaram aí Jonathan na perna, próximo à virilha, e já chegou ao hospital sem vida. Segundo as informações repassadas aí né, pela Polícia Militar. Mas a tia, como a gente disse na matéria, diz outra versão. E agora cabe aí a corregedoria da Polícia Militar e também as câmeras. Né, que tem bastante ali no centro da cidade de Chapada dos Guimarães, e identificar o que realmente aconteceu né, no dia de ontem lá em Chapada dos Guimarães. Caso complicado, né? Vamos saber o que vai rolar para frente aí nos próximos capítulos. Com certeza a gente vai trazer as informações aqui na, na tela da TV Paranatinga News. E, falando em. Polícia, inclusive, os amigos, né, familiares, inclusive a população se revoltou em Chapada dos Guimarães. O pessoal fez uma carreata hoje no município, se reuniram na Praça Central, fizeram orações né, em homenagem aí ao menino Jonathan, que morreu em Chapada dos Guimarães. Agora a gente espera também as informações aí da Corregedoria da Polícia Militar. Eu estou indo nessa, amanhã a gente volta trazendo mais informações para você. Obrigado pela companhia, pela audiência, você que se liga conosco todos os dias, sempre nos acompanhando, comentando, interagindo com a gente. Obrigado pela audiência, pelo carinho. Você que perdeu alguma matéria dessa quinta-feira, daqui a pouquinho após o encerramento, você pode rever as nossas informações aí no nosso Facebook. Amanhã, sexta-feira, a gente está de volta trazendo mais notícias para você aqui na tela da TV Paranatinga News. Fiquem todos com Deus, ótima noite. Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Quando você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie, venda mais.